刷。Golden ceiling. Pachu. Hoje é a pressa. Pera moral. É, pera moral. Pera moral, espera. É. Let's go. Deixa eu lembrar como essa porra. Lembra bem. Só assim batendo depois, né? Com...
parte, de repente eu cantar a parte alta e tu a normal. Go on the ceiling. E eu vou tentar fazer o alto.